princípio era o Verbo, e Deus criou o céu e a terra. Viu Deus que a terra estava sem forma e vazia. As trevas cobriam o abismo e um vento frio soprava as águas. E Deus disse: Exista a luz. E a luz começou a existir. E Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. A luz ele chamou dia e as trevas noite. No sétimo dia, Deus terminou o seu trabalho. E viu Deus que faltava um ser para comandar a sua obra. E ele modelou o homem com a argila do solo, soprou-lhe nas narinas, tornando-o um ser vivente à sua semelhança. Vendo a solidão do homem em meio à sua obra, Deus fez o homem adormecer e retirou-lhe uma costela, e dela criou a mulher, a companheira ideal para o homem. E assim Deus, o Criador, entregou ao homem o paraíso, batizou-os de Adão e Eva, e disse-lhes: Tudo isso lhe dou, crescei e multiplicai-vos. Juntos, o homem e a mulher descobriram o pecado, e com seus filhos a ramificação do mal. Assim, eles perderam o paraíso. As forças do mal dominaram o mundo, e a terra cobriu-se de lama e sangue com o pecado de Caim. O ódio, a inveja, a intriga, a gula, a fome, a luxúria e a morte. E expandiram-se as guerras e a morte com seu banquete real. E assim, Deus viu a necessidade de enviar à terra seu único filho para salvar o mundo. E no ventre da Virgem Maria, o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Estás com fome. Há 40 dias vives a orar na fome. Deves estar com muita fome. Não é a vontade do Pai que te sujeitas a tais sofrimentos. Somente a Ele deves dar a conhecer a tua boa vontade. Quem és? Se tu és o Filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pão. Está escrito: Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, pois está escrito que teus anjos ordenarão respeito de ti e tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropeces em nenhuma pedra. Também está escrito: Não tentarás ao Senhor teu Deus. Eis o mundo resplandecente de ouro e mármore. Roma! Roma! Ali Tibério domina o mundo. Tudo isto te darei se me adorares. Pede-me o ódio do mundo e eu te darei. E com esse ódio dominarás o mundo. Vai-te, Satanás, e sai da minha presença. Só ao Senhor teu Deus adorarás e só a Ele servirás. Julga ser o rei dos reis, rei dos judeus, mas aí estás, tu e teu povo, vivendo há 500 anos na escuridão. Ai de ti, Jesus de Nazaré, terás na tua alma a maior tristeza. Ai de ti, Jesus. Ai de ti, Jesus de Nazaré. Sai da minha presença, criatura das trevas. Retira-te, Satanás. Vamos outra vez para a Judéia. Rabi, achamos que é muito perigoso. Não são 12 as horas do dia? Se alguém andar de dia, não tropeça, porque vê a luz do mundo. Mas se andar à noite, tropeça, porque não há luz. Eu preciso ir. Lázaro, nosso amigo, dorme, mas eu vou despertá-lo. Senhor, mas se ele dorme, ficará bom. Lázaro está morto, e rogo pelo amor de vós. Mesmo que ele não estivesse vivo, eu espero que creias.
Se estivesse estado aqui, meu irmão Lázaro não teria morrido. E mesmo agora eu sei que tudo quanto pedires a Deus, Ele te concederá. Teu irmão há de ressuscitar. Eu sei que ele há de ressuscitar na glória do último dia. Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, jamais morrerá. Crês tu nisto? Sim, Senhor. Eu creio que tu és o Cristo, o Filho de Deus que veio para salvar o mundo. Onde puseram o corpo? Ali, Senhor, num túmulo, entre as pedras. Venha, que eu vou lhe mostrar. Acredito que era grande o amor do Mestre por Lázaro. Mas o que ele pode fazer? Lázaro morreu. Mas para ele nada é impossível. Veja, Senhor, veja! Retirem a pedra. Mas o corpo já cheira mal. São 4 dias. Não te disse que se creres verás a glória de Deus? Pai, graças te dou porque me ouviste. Eu sei que sempre me ouves, mas assim falei por causa da multidão que está ao meu redor, para que creiam que me enviaste. Lázaro, Lázaro, vem para fora, vem para os teus que te amam. Milagre! Milagre! Lázaro está vivo! Pedro, André, Tiago, João, vós sois os escolhidos. Senhor, eu não sou mais que um pobre homem, carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Filipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão e Judas. Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois, quando por minha causa vos injuriarem e vos perseguirem, e mentindo disseram todo mal contra ti. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão nos céus, pois assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Deixai-os passar, deixai-os passar. Queremos falar com o nosso mestre. Deixai-nos passar, são apenas crianças querendo ver o mestre. Agora não o que ele está ensinando. Esperem, mais tarde talvez. Por favor, é para que ele veja meu filhinho. Deixai vir as minhas criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Filho de Davi, tem piedade de nós. Filho de Davi, tem piedade de nós. Jesus, filho de Davi, cura nossos olhos. Calma, calma. Espera que ele te chamará. Aproxima-te. Que querem que eu te faça? Senhor, abra os meus olhos. Senhor, dá-me tua luz. Meus olhos estão mortos. Credes que eu possa fazer isso? A ti tudo é possível. Sim, eu creio, Senhor. Que seja feito segundo a vossa fé. Eu te vejo, Senhor!
te vejo, mestre. Glórias ao Altíssimo. Jesus os curou, milagre. Mestre, ensina-nos a rezar, como João Batista ensinou a seus discípulos. Quando orardes, não serei como os hipócritas, porque gostam de orar em pé nas sinagogas e nos cantos das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade eu vos digo, eles já receberam a recompensa. Quando orardes, entra no teu quarto, e fechando a porta, orarás ao Pai assim. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino e faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como temos perdoado aos nossos devedores. E não nos deixei cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Mestre! Mestre! Retire-te daqui, porque Herodes quer te matar! Vai e diz a Herodes que vou expulsando demônios e fazendo curas, hoje e amanhã, e só no terceiro dia terminarei. Mas hoje, amanhã e depois de amanhã, tenho de caminhar, porque não convém que um profeta pereça fora de Jerusalém. João foi preso! João foi preso? Esses cães romanos! Não foi Roma, foi Herodes! Maldito! E o que diz o povo? E o que faz o povo? Nada! O que poderiam fazer? Mas João precisa ser liberto! Andam de espadas, os soldados de Herodes. Vejam lá! Mas são árvores! Não, não são árvores. São cruzes e homens crucificados. Malditos, malditos! Vamos para Jerusalém! Vamos todos nós para Jerusalém! Vamos todos! Vamos todos para Jerusalém! Correremos com ele! Poucas moedas! Vejam na melhor seda da cidade! Hosana! Hosana! Ao filho de Davi! Bendito é o nome do Senhor! Hosana! Vejam, é o Senhor, o Salvador do mundo! Hosana! Hosana! Tirai daqui essas coisas! Não está escrito que a minha casa é casa de oração! Essa mulher foi apanhada em adultério. Moisés ordenou que fossem apedrejadas essas mulheres. E tu, o que dizes? Se nada diz, vamos fazer cumprir a lei e te escolhemos para te dar a primeira pedra. Te decides? Aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire uma pedra contra ela. Mulher, onde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? Ninguém, Senhor. Nem eu te condeno. Vai-te e não pequeis mais. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue, de modo algum andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Ai de vós, hipócritas! Sois semelhantes aos escribas e fariseus, sepulcros caiados que por fora se mostram formosos, mas por dentro estão cheios de toda espécie de podridão! Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Acaso a nossa lei condena alguém antes de ouvir? És tu também Galileu, Nicodemos? Não. Eu não sou judeu, e tu bem sabes. Mas o homem que quereis prender é considerado um profeta do povo. Segundo as profecias, não se levantará nenhum profeta da Galileia. É um farsante. Isso sim, ele é um farsante, nada mais. Não esqueçam que também das bandas de Sidom haviam massas enormes,
desde que ouviram falar dos milagres que ele realiza. Vejo que fosse seduzido, Nicodemos, por essas bobagens e feitiçarias. Acreditas de verdade nesses milagres? O que eu acredito... Quem és? Como te atreves a invadir o conselho? Eu sou Judas Iscariotes, discípulo de Jesus de Nazaré. Eu sei do interesse dos senhores, mas se ofendi... Espera! O que sabes do nosso interesse? Sei do vosso problema e vim para ajudar. E por que vens ao Sinédrio? Não estamos à tua procura? Não, não, a mim não. Não sou eu que buscam, eu sei disso. Por isso, eu vim falar com os senhores. Sei que precisam de mim, sei o que buscam, sei o que querem. Quanto mistério. Fala de uma vez, então retira-te daqui. Eu posso lhes entregar o Nazareno. O profeta? Sim, sim, esse mesmo. E por que você escolheu trair o seu mestre? Verdade. Isso pode ser uma armação. Por que confiaremos em ti? Porque vocês não têm outra escolha. Querem salvar teu pescoço, não é verdade? Sim, sim. E a minha família também. Nada mais? Sim, sim. E o meu preço é 30 círculos de prata. Mas é muito pouco. Sabemos que nascesse em berço nobre. Sim, é verdade. Mas acontece que eu doei tudo. Dei tudo quando resolvi seguir a Jesus. Terás o que queres. Só precisamos saber aonde encontrar o teu mestre. Em um lugar chamado Getsêmani, do outro lado do rio Cédron. Os discípulos estarão lá com ele. E quem escolheu o lugar? Fui eu, claro. Nenhuma casa aqui em Jerusalém era tão segura para nós. Se estiveres mentindo, tu e tua família serão presos. Eu sei disso, meus senhores. E por isso, só contei a verdade. E por quê? Por que queres sair, teu amigo? Ele esconde algum segredo. Não, não. Eu não escondo nada. Eu já contei tudo. Isso basta. Não temos muito tempo. Preciso encontrar esse Nazareno. Judas, por o preço de um vil escravo, tu entregas o teu mestre. Não, não. Ninguém entenderá o meu gesto. Ninguém. Teu gesto? O que há para entender? Teus pés correm para o mal. Eles se apressam em derramar sangue. Por quê? Ninguém entenderia. Ninguém. Esperei muito que o desencanto se apossou do meu coração. A minha alma está envolta em sombras e medos. Chega! Não nos interessa. Quando entregará o teu amigo? Amigo? Digo, o Nazareno. É, hoje à noite. Hoje à noite, lá no Horto, onde todos se recolhem para dormir. Aqui está o teu preço. 30 círculos de prata. Tenho desejado ardentemente comer convosco essa Páscoa, porque não mais comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino de Deus. Pai, chegou a hora. Vós que estás comigo há tanto tempo, que tudo largastes para me seguir, para andar comigo por estradas empoeiradas, fostes meus amigos em todas as horas e amei a todos vós. Devíamos ter deixado a cidade, mestre. Somos vigiados por toda parte e o perigo nos cerca. Estamos cercados pelos inimigos. Se é assim, é melhor sairmos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Desse jeito, não poderão te prender. Todos nós te protegeremos. Em verdade, eu vos digo, aquele que me trairá, senta-se a esta mesa. Nós? Impossível! Um dos nossos? Aqui onde há somente amor por ti? Não pode estar o fiel traidor. Um de vós que come comigo há de me entregar. Nesta noite, todos vós escandalizarei. Porque está escrito,
ferirei o pastor e as ovelhas ficarão dispersas. Mas depois de ressuscitado, irei adiante na Galileia. Ai daquele por quem o Filho do Homem foi traído. Mas valeria este homem não ter nascido. Eu jamais te trairia, mestre. Somos seguidores e fiéis a teus ensinamentos. Eu sei, Tiago. Eu sei. Mas quem irá traí-lo? Serei eu, senhor? Um que ceia comigo esta noite. Isso já sabemos, mas quem é esse traidor? Só ficarei convosco por um breve tempo. Para onde vou, não podes me acompanhar. Por que não podemos, mestre? Virá mais tarde. Mas quando será isso, mestre? Já disse, mais tarde. Eu morreria por ti. De verdade, Pedro? Morrerias por mim? Sim, eu morreria. Oh, Pedro, meu bom Pedro. Em verdade eu te digo que ainda hoje, antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Não! Jamais! Mesmo que eu morra, não vou negar-te. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu avisaria. Vou preparar o teu lugar lá. Seja mais claro, mestre. Nem sempre entendemos os teus provérbios. É verdade. Como saberemos para onde vai? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chegará ao Pai senão por mim. Tomai e comei. Este é meu corpo que será dado por vós. Fazei isto em minha memória. Tomai e bebei. Este é meu sangue que é derramado por vós para a remissão dos pecados. Desejei infinitamente comer convosco antes do sofrimento. Um novo mandamento eu vos deixo. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Mestre, não sabemos ainda quem é o traidor. Seria eu por acaso, mestre? Tu o disseste. Tu deveis saber. O que tens a fazer, faze-o depressa. Agora o Filho do Homem é glorificado. Vou ao jardim do Getsêmani rezar. Mestre, por que queres ir? Um grão de trigo, André, é apenas um grão de trigo. Mas se cai ao chão e morre, muitos nascerão em seu nome e muitos viverão. Pedro, Tiago, João, a minha alma está profundamente triste até a morte. Fiquem e vigiem comigo. Meu pai, se possível, afaste esse cálice de mim. Porém, não seja como eu quero, mas como vós quereis. Pedro, Simão, Tiago, João, estás dormindo? Nem por um segundo pudesse zelar por mim. Vigiai e orai, para que não caias em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Pai, meu pai, se esse cálice não pode passar de mim sem eu beber, então faça-se a tua vontade. Jesus.
verás. Se essa não for a tua vontade. Tu só pedirás se essa for a tua vontade. Porventura és aquele homem que pôs a terra em conflito e fez estremecer o reino dos poderosos. Também fosses feridos com um simples mortal, fosses longe demais. Como um homem provocaste os poderosos, os mais fortes da terra. Os que te amam e que te seguiram estão nus, fracos e escravizados, no medo e na dor. E de que adiantou? Os tribunais continuam cheios de violência e de ódio. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, porque serão justiçados. Vês? Continua humilde, enquanto os famintos buscam na terra ervas para se alimentarem. E outros buscam as cidades numa devastação completa, buscando o que comer. Bem-aventurados vós que têm fome e sede, porque serão saciados. Os órfãos são violentados, e teus seguidores são mortos de dia, e outros são assaltados à noite. Bem-aventurados os pobres, deles é o reino de Deus. Jesus de Nazaré! Tu te proclamaste o profeta quando eles chamavam e precisavam de um libertador. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Jesus de Nazaré, por que sofres? Basta que deis aos homens o que eles querem, ao invés de amor, ódio, lugar da paz, guerras. Terra em vez de céu. Agora prosta-te aos meus pés, e eu te aliviarei desta dor. Se me seguires, o meu reino, o mundo das trevas, dividirei contigo. Se tu és o filho de Deus, eu sou Satã, filho das trevas, da dor e do ódio que tomou conta da terra. O príncipe do inferno, vem, quero te mostrar os prazeres do inferno. Retira-te de mim, Satanás, e sai da minha presença, porque está escrito: só adorarás ao Senhor teu Deus e só a Ele servirás. Eis que dormiste e não vigiaste. É chegada a hora do Filho do Homem ser entregue nas mãos dos pecadores. Veja, mestre, Judas vem com os soldados. Aquele que beijar a face é Jesus. Prendam. Mestre, permita, mestre, que vos beije a face. Judas, com um beijo traíste o Filho do Homem. Prendam-no, este é o homem. A quem buscai? Jesus de Nazaré. Sou eu. Se és a mim que buscai, deixai que eles se vão. Prendam-no, não posso permitir. Ele cortou a minha orelha. Pedro, guarda tua espada, pois quem com ferro fere, com ele será ferido. Ó Pedro, não sabes que se eu desejasse, o Pai me enviaria dos céus uma legião de anjos para me proteger? Vieram armadas de espadas, como se fosse um rebelde. Ensinei nos templos todos os dias e não me prenderam. Tudo isso aconteceu para se cumprir as escrituras dos profetas. Vamos, prendam este homem. A cada ano me surpreende. Não existe outra festa igual à da tua casa. Que surpresa reservas ainda? Eu? Este ano, eu quem preparei uma surpresinha para o meu amado esposo. Verdade, querida?
adoro as tuas surpresas. E quanto me custará dessa vez? Não serei eu quem dirá o preço. Ela mesma te pedirá. Tenho certeza que nada negarás. Quanto mistério, minha querida. Herodes e nobres convidados, eis a minha surpresa. Minha filha Salomé dançará para Herodes e meus convidados. Bravo, bravo! Não tenho palavra. Não me peça nada. Apenas dance. Dance nos encantes. E em troca, te darei tudo o que me pedires, amada Salomé. Tudo, Herodes. Tudo mesmo? Sim, sim, tudo. Até a metade do meu reino. Juro, diante de todos aqui. Dance, Salomé. E encante a todos e a teu rei, a Herodes. Queres, peça-me, e nada te negarei. Guardas, guardas! Atendam o pedido da minha princesa Salomé. Caifás, vejo que é vosso propósito interromper meus festejos. Não convidei a nenhuma das minhas festas, pois bem sei o que pensas, tu e tua gente, a meu respeito. O que o trazes aqui? Este homem e os problemas que ele vem causando a todos e a Roma. E quem é este homem? O que ousas? Jesus de Nazaré. Um revolucionário. Sim, sim, mas o que eu, os meus convidados e a minha casa tem a ver com ele? É um farsante! Estou vendo. E vejo também que se sente feliz em interromper meus festejos junto a meus amigos. Quem é esse? Esse sujo. Pensei por um momento que o outro tinha voltado do além com outra cabeça. Outro? Sim, o outro. O João. O presente da minha Salomé. Pilatos se certificou que este homem é Galileu. Enviou-o porque é de teus domínios. Foi lá que começou a pregar as suas doutrinas e loucuras. Fiquei curioso. O que ele prega? É um grande agitador. Meu nobre Anás, perguntei o que ele prega e não o que ele é. Que os homens se unam e se amem uns aos outros. Coisas que desafiam a razão. Curioso. É, deve ser ele mesmo. Que no festim igual a esse transformou água em vinho, não? Posso até esquecer tudo isso. Em troca dos vinhos. Muito. Muitos vinhos. Vamos. Repete esse milagre para o teu rei Herodes. Vamos. Estou propondo um acordo entre reis. Entre os poderosos. Vamos. Transforma essa água em vinho. Ele te desafia. Zomba do teu poder. É um farsante. Pilatos? Pilatos, envia-te a mim. Basta-me um gesto. E apenas um gesto.
que faz enfiar uma espada e rolar uma cabeça. Olha bem que pode ser a tua. Mas também posso dizer, este homem é inocente. Mandar que seja solto, que seja livre, para que saia dessa áspera Judeia. O que achas? O que me dizes? Nada mais és, nem mágico, nem rei. Esse é o teu poder? Esse é o teu profeta? Um agitador, um pobre diabos, que até a mim se negas a obedecer, em troca da sua própria liberdade. Rei? Rei de onde? Rei de nada! Rei dos vermes! Um manto! Eu preciso de um manto! Agora sim, olhai o que vos devolvo com a túnica dos tribunos. Agora sim, eis um rei de verdade. O rei que nasceste para ser. E tu, Belém, de ti sairá um guerra de reinar em Israel. Pilatos o mandou? Sim, nobre Herodes. Pilatos, mentiroso! Pilatos nunca me favoreceu em nada. Nada! Por que agora esta bondade? É um jogo? É mais um truque daquela raposa velha e perigosa? Nós achamos que... Vocês acham que é nada! Nada! Quem são vocês? Quem é Pilatos? Quem é esse rei dos trapos? Rei da miséria? Rei de nada? Mais uma vez, Pilatos o mandou? Sim. Pois leve-no de volta. Leve esse deus do maltrapilho. Pilatos quer decidir o destino dele. Jesus de Nazaré. O rei? Rei de quê? Fora! Fora! Fora todos daqui! Desculpem, meus amigos. Querida Herodíades, estou enojado com tudo isso. Onde está Salomé? Salomé! Salomé! Dance outra vez. E quem sabe, te darei uma outra cabeça divina. A de Jesus, o Nazareno. Ave Pilatos! Governador, esta multidão está nessa euforia pela presença daquele homem. Homem? Que homem? Deve ser muito importante para causar isso em frente ao meu palácio. É um tal... que diz ser rei. Não se sabe de onde. Se ele é rei, façamos as honras. Quem é a sua comitiva? Caifás, Anás e outros. Caifás e Anás? Então a coisa deve ser séria. Faça-o entrar... O governador vai recebê-los. Nobre Caifás, querido Anás, que se passa? Como vosso governador, represento a lei e a responsabilidade de Roma. O que está acontecendo? Quem é esse homem, afinal? E o que fez? Desculpe, senhor governador. Trata-se de Jesus, o Nazareno. Mas outra vez? Já não mandei a Herodes? Por que ele mesmo não puniu esse homem? É verdade. Mas Herodes... Herodes nada fez. Ele continua pregando por toda parte. E Herodes ordena que o governador decida o destino do Nazareno. Ah, então ele ordena. Sim, senhor governador. Ele ordena. Algo muito sério esse homem deve ter feito para causar essa revolta. Achamos que esse homem, Jesus de Nazaré... está distorcendo a visão do povo em relação entre Deus e o Estado, criando novos fundamentos. Sua religião não me interessa. Minha função é manter a paz e o respeito a Roma. Exatamente. Aí está o perigo. Ele está ameaçando a ordem estabelecida. Se não fosse o criminoso, não incomodaríamos o senhor governador. O problema, senhor governador, é que ele afirma ser Cristo. Ele afirma ser o quê? Senhor Cristo! O Filho de Deus! Mas isso não vem ao caso. Que fez esse homem? Falou contra o imperador ou contra Roma? Não. Diretamente não, mas... Mas nada! Não me interessa! Já vi tudo! Esse homem está perturbando a ordem de vocês, não é verdade? E vocês querem jogar o problema nas mãos de Roma. Julguem-no vocês mesmos, segundo as suas leis. Tirem Roma e o imperador dessa confusão. Não, governador. Não se trata disso. Se formos independentes, já teríamos executado
Ele é uma ameaça aberta. Ele alega ser o rei dos judeus. Mas se o governador não vê assim, vamos, Anais, vamos embora. Esperem, esperem. É verdade. Falarei com o seu Jesus. Não é meu e nem de Anais. E de quem é? Chega! Não me interessa. Tragam esse homem. Este homem é perigoso? É rei? Aproxime-se. O Sinédrio acusa de pregar uma nova doutrina, contrária às nossas leis. É verdade? Alegas ser rei? É verdade? Onde fica teu reino? Meu reino não pertence a esse mundo. Se assim fosse, meus seguidores não me deixariam ser capturado. Mencionas um reino. Todos ouviram, não é verdade? Então és um rei de verdade. Sou. Nasci por um propósito: ser testemunha da verdade. Todo aquele que aceita a verdade ouve a minha voz. Verdade. Verdade. A qual verdade se referes? A tua verdade? Ou a minha que vivo preso a este cargo imposto por Roma? Ou quem sabe a verdade dos teus seguidores, que pelo visto já te abandonaram? Qual é a verdade, Jesus de Nazaré? Senhor governador, não percebes? A vossa majestade aqui está entrando no jogo dele. Devo admitir, este homem é muito esperto. Suas mentiras enganadoras e falsas enganam a todos. Este homem é perigoso. Talvez tenha que concordar com a sua teoria. Mas mesmo assim, não vejo nele crime algum contra Roma. Não posso mandá-lo para a morte. Se não nos livrarmos dele agora, surgirão outros reis de Nazaré. É preciso cortar a planta venenosa pela raiz. Sem dúvidas, Caifás. Pilatos, concordo plenamente. Chega! Não esqueçam que eu é quem decido as coisas aqui. Desculpe, sabemos disso. Sabeis, Jesus, que eu tenho o poder de te libertar? Ou se eu quiser, posso te enviar à morte? Mesmo assim, te recusas a falar comigo? Eu tenho poder sobre a tua vida. Poder nenhum teria sobre mim, se de cima do Pai não lhe fora dado. Como entender? Como entender, senhores? Essa é uma linguagem de um verdadeiro líder. Assim ele engana seus seguidores. É um criminoso! Não. Este homem não é um criminoso. É um pobre sonhador. E como tal, infringiu algumas leis de Roma. Levem-no e açoitem-no como exemplo e sinal do respeito a Roma. Tens a dizer agora, rei dos judeus? Quem é você? O que és? Defenda-se! Ou queres de verdade a morte? Ele continua desafiando teus poderes. E os nossos também. O poder supremo de Roma. Basta, Caifás!
Não vejo nele crime algum. Libertem este homem. Acho que ele já aprendeu a lição. Não! Não podes libertar esse homem! Roma não entenderá o teu gesto. O imperador vai acreditar que está protegendo um inimigo público. E de Roma? Pilatos, governador, por favor. Como costume da festa da Páscoa, posso libertar um prisioneiro condenado à morte, num ato de misericórdia. Então, o povo escolherá. Escolherá quem, senhor governador? Vou oferecer Barrabás, que já cometeu todo tipo de crime. Não tenho dúvidas de quem o povo escolherá. Então quem, governador? Quem o povo escolherá? Veremos. Como costume da Páscoa, posso libertar um prisioneiro condenado à morte. Coloco em vossas mãos essa decisão. Aqui está o primeiro prisioneiro. Este sonhador que se diz rei de Nazaré, que realiza falsos milagres e tem seus seguidores que, pelo visto, o abandonaram. E temos em nossas prisões o assassino Barrabás, ladrão e acusado de tantos outros crimes que não posso enumerá-los. Agora, a quem quereis que liberte? Barrabás! Liberte Barrabás, governador! Calem-se os dois! Quem decidirá é o povo! A quem devo soltar? A Jesus de Nazaré ou a Barrabás? Liberta Barrabás! Jesus! Liberta Jesus! Barrabás! Barrabás! Ouviu, governador? É a voz do povo! E o que devo fazer com Jesus de Nazaré? Amor! Liberta Jesus! Crucifica esse homem! Escravo, trazei-me uma bacia com água. Lavo as minhas mãos do sangue desse homem. Eu sou inocente do sangue desse justo. Tomai-o, vós. Que seu sangue caia sobre nossas cabeças e de nossos filhos. A morte! Morte! Liberta! Liberta! Registrem, que seja registrado. Eu, governador Pilatos de Jerusalém, proclamo pela vontade do povo que Jesus de Nazaré seja crucificado. Não! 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 Isso! Isso, Mátio! A justiça de Pilatos condenou o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. Tudo está consumado. A justiça de Pilatos condenou o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. Tudo está consumado. A justiça de Pilatos condenou o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. Tudo está consumado. A justiça de Pilatos condenou o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. Tudo está consumado. Vamos! Ele já caiu 3 vezes! Temos que apressar os passos! Vamos! Vamos! Jesus! O que fazem com o Filho de Deus? Senhor! Mas o que é isso? Vamos! Afaste-se! Não atrapalhe nossa caminhada! Já estamos atrasados! Esperem! Tenha piedade! Quero apenas secar o rosto do meu Senhor com essa toalha! Que seja breve! Não temos tempo a perder! Meu senhor, o que fizeram com meu senhor? Vejam, vejam homens cruéis, vejam o rosto amado do Filho de Deus. Não sabe que estão apagando a verdadeira luz e a esperança do mundo? Não sabe que sem ele as trevas dominarão o mundo e que não haverá mais esperança para a humanidade? Afaste essa mulher! Homens cruéis, que mal ele fez?
Vejam, vejam, esse é o Salvador do mundo. Meu filho. E agora, quem é essa? Este é o meu filho. Ele precisa de mim. É o meu filho. Não podemos parar. As horas correm. Precisamos cumprir as ordens de Pilato. Piedade. É uma mãe desesperada. Deixe-me ajudar meu filho. Que seja breve. Mãe. Meu filho. Quanta dor nesse teu rosto santo. Que mal fizestes ao mundo para te tratarem assim. Meu filho. Eu vou te amparar. Não deixarei que você caia outra vez. Venha para os meus braços, meu filho. Filhas de Jerusalém, não chorem por mim. Chorai antes por vós e por vossas crianças, porque dias virão em que se há de dizer: bem-aventuradas as estéreis, felizes as entranhas que não puderam conceber, e aos seus seios que não puderam amamentar. Nesse dia, os homens dirão aos montes: cai sobre nós, e aos solteiros: cobre-nos, porque se há um linho verde fazem isso, o que aconteceria ao linho seco? Meu filho. Meu filho amado. Vamos. Venha comigo. É preciso continuar a caminhada. Vamos embora. Apressem a caminhada. Vamos. Vamos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz. Mas que correria é essa da Galileia? Eu não entendo o que está acontecendo. Disseram que estão à procura do tal Judas. Veja, é ele. Esse? Mas esse foi quem traiu Jesus? Sim, foi ele mesmo. Vamos sair daqui. Vamos sair, ele é perigoso. Perdoa-os, eles não sabem o que fazem. Não és tu o Messias? E por que sofres assim? Onde estão os anjos que viriam em teu socorro? Prova agora para eles, salva-te e a nós também. E assim todos acreditarão que és verdadeiro filho de Deus. Vamos. Prova, faça alguma coisa. Onde estão os teus poderes? Vejo que não passas de uma pá. O que fazes? Não temes a Deus? Que Deus? Que Deus? O que vejo e sinto são trevas no meu caminho, de inferno à nossa espera. Nós padecemos com justiça pela vida errada que sempre levamos. Estamos recebendo castigo pela nossa obra. Mas este é o homem inocente. Ele nada fez.
Como não fez? Se fosse inocente, não estaria aqui. Tudo o que ele fez por amor e pela paz do mundo. Nós merecemos tudo isso, mas ele não. Jesus, tende piedade da minha alma. Lembre-te de mim quando chegareis à glória do reino de Deus. Em verdade eu te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso, ao lado do meu Pai. Eu tenho sede. Eu tenho sede. Ouviram? Meu filho tem sede. Ele tem sede. Tem sede? Mata tua sede com esse vinagre. Mulher, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. Acabou. Está tudo consumado. Pai! Em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Este homem era um santo de verdade. Esse Jesus, filho de Deus, ele era o santo verdadeiro. Filho amado, por quê? O que fez o meu filho? Onde ele errou? Meu filho amado, o mundo não compreendeu e o mundo jamais entenderá esse gesto. Por séculos e séculos, ele será lembrado. Mas a dor de uma mãe, só ela sabe. Precisamos apressar. O corpo já foi liberado. E vão levar o corpo do meu senhor para onde? Existem uns túmulos novos, cravados nas pedras. Logo ali, é ali. Ali será o túmulo de Jesus. Túmulo? Onde vão levar o meu filho? Outra vez tiram dos meus braços o meu filho. É preciso, é chegada a hora. Meu filho, queria tanto te manter em meus braços, assim, para sempre, meu filho amado. Thank you.
Now all the paths were overgrown. When the priests of pride say there is no other way, I tilled the sorrows of stone. I did not believe because I could not see, though you came to me in the night. When the dawn seemed forever lost, you showed me your love. Cast your eyes on the ocean, cast your soul to the sea, where the dark night seems endless. Please remember me. And the mountain rose before me by the deep well of desire. From the fountain of forgiveness, beyond the ice and the fire. Cast your eyes on the ocean, cast your soul to the sea, when the dark night seems endless, please remember. Mas não era pra ser assim. Tudo saiu errado. E o mundo me condenará pra sempre. Pequei na minha inocência, traindo sangue de um inocente. Mas o que importa agora? Quem irá acreditar na minha inocência? Que agi na mais pura fé. Eu acreditei na legião de anjos, no Deus vivo. Mas quando vi na cruz, tudo foi ilusão. Matei sim o meu melhor amigo. Ele, os escribas. Mas não era pra ser assim. Tudo saiu errado. E o mundo me condenará pra sempre. Pequei na minha inocência, traindo o sangue de um inocente. Mas o que importa é isso agora. Quem irá acreditar em minha inocência? Quem? Agir na mais pura fé. Eu acreditei na legião de anjos, no Deus vivo. Mas quando vi na cruz, tudo foi uma ilusão. Matei sim o meu melhor amigo. Os escribas agora não aceitam mais as moedas de volta. Alegam que era preço de um sangue. Elas queimam nas minhas mãos. Estás cansado? Queres alento à tua dor? Então vem, gente, para os meus braços frios, que eu te aliviarei destas dores. Quem és, criatura das trevas? Exalas o cheiro da morte. O que queres de mim? Já não basta a miséria que caí. De ti? De ti eu não quero nada. Ao contrário. Eu vim para te oferecer o melhor de mim, a paz eterna, descanso para os teus ossos cansados. Não queres a paz eterna? Sim. Eu preciso da paz eterna. Estou cansado. Eu sou inocente e culpado. O meu nome será odiado por toda a eternidade. Nenhuma mãe sequer em sã consciência batizará um filho com o nome de Judas. Maldito seja esse nome. Este nome que será o símbolo da traição. Vem, Judas. Em meus braços terás alento a tua dor.
tudo será esquecido. Vai, Judas, termina tua triste sina. Cumpra-se a maldição. Descanse em paz, filho das trevas. Acabou-se a minha fé. Ela está banida da minha boca. Não tenho mais perguntas. Judas vai para a morte, Deus dos exércitos. Contra a tua vontade saio da vida. Evita então, se podes, que Judas morra. Evita então, se podes, que Judas destrua a má obra que fizeste. Satanás! Em tuas mãos eu entrego meu corpo. Pedra do túmulo. Esqueceu dos soldados? Eles não se negarão a esse favor. É possível. Vendo a nossa simplicidade e conhecendo a nossa verdadeira intenção, não há razão para eles negarem esse favor. Vejam! A pedra foi removida! E os soldados? Por que não estão vigiando o túmulo? Roubaram! Eles levaram o corpo do nosso Senhor! Vamos depressa! Vamos buscar ajuda! Senhor, o que fizeram contigo? Por que choras? A quem buscais? Senhor, se tu o levaste, diz-me onde o puseste, e eu o levarei. Madalena, eu vos saúdo. Não temas. Vim amando do teu Senhor, que ainda não subiu ao seu Pai. Mas ide dizer aos nossos irmãos que na Galiléia verão ao Senhor Jesus, e dizei também que ele irá subir para o Pai, que é vosso Pai, meu Deus e o vosso Deus. Vá, Madalena, e leva a boa nova ao mundo. Jesus ressuscitou! Ele vive! Jesus habita outra vez entre nós! Venham, venham todos! Jesus vive!